Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago mais um suco poderoso para te ajudar no emagrecimento, para você tomar aí pela manhã todos os dias em jejum, antes da sua atividade física. Além de te ajudar na sua atividade física, ele ajuda também a dar aquela sustentada, né? Serve como ótimo pré-treino também, só vai trazer benefícios, faz bem para sua saúde, ajuda também no funcionamento do intestino, ajuda no acelerar o metabolismo. Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar, fica geladinho, fica uma delícia. Pra gente fazer essa receitinha, gente, é muito fácil, mas antes já sabe, não deixe de se inscrever no meu canal, de deixar o seu like, de me seguir no meu Instagram, que se chama Rosiane, arroba rosianeoliveira.ofc. Então vai lá que eu vou ficar te esperando, deixa o seu like, vai na minha página do Facebook, Rosiane Oliveira, e compartilha nas suas redes sociais, porque quanto mais você compartilha, mais você me ajuda. E para fazer essa receitinha é muito fácil. Nós vamos precisar aqui de um pedaço de beterraba, tá vendo? Um pedacinho de beterraba todo picadinho. Vamos precisar de uma colher de sopa de farinha de linhaça dourada, uma colherzinha só de sopa. Pode botar assim uma colherzinha de sopa média de gengibre em pó, ou então você pode botar um pedacinho da raiz do gengibre. Você vai pegar duas laranjas e vai espremer a laranja. E vamos precisar também de gelo a gosto. Se você quiser adoçar, adoce com adoçante stevia ou adoçante da sua preferência. Agora vamos pegar e vamos bater tudo no liquidificador. Então, gente, aqui está o nosso suco prontinho para tomar. Por incrível que pareça, gente, fica assim uma delícia. Garanto para vocês, fica tipo um shake por conta do gelo. Se você não quiser colocar o gelo, você pode colocar água também, tanto faz. Eu coloquei o gelo mais para poder ficar nessa texturazinha gostosinha e mais refrescante também, mas você pode colocar água ao invés do gelo. Aí você usa o quê? 250 ml de água e bate tudo. E coloca umas pedrinhas de gelo se você quiser também. Fica da sua preferência, mas ele é muito bom para você tomar como pré-treino, como eu falei para vocês, ajuda no emagrecimento, ajuda no bom funcionamento do intestino. É claro que ele sozinho não faz o papel de ajudar no emagrecimento, né? Ele é um aliado muito bom que vai fazer a limpeza no seu organismo, que vai acelerar o seu metabolismo, que vai trazer benefícios para a sua saúde, vitaminas, que é uma coisa que a gente está precisando muito. Então é ótimo. Então faça na sua casa, que eu tenho certeza que vocês vão notar uma diferença muito boa. E nunca se esqueça, claro, aliando uma boa alimentação e atividade física. Esses sucos e chás que eu sempre trago aqui para vocês, eu sempre falo, gente, eles ajudam sim no emagrecimento, são um ótimo aliado, mas tem que fazer a sua parte. Eu mesmo tomo suco detox pela manhã, ou uma aguinha com limão, qualquer coisa desse tipo que vai me ajudar aí como um pré-treino para depois, quando eu chegar em casa, eu tomar meu café. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais uma receitinha. Se você gostou, já sabe, compartilha naquele grupinho do WhatsApp, no Facebook, manda pra amiga, curte, comenta, porque isso é muito importante. Então, em breve eu volto com mais receitinha pra vocês. E é isso, meus amores, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!